mãe. I don't care. Hey, please. No. You're just talking. All right. No, don't do that. You're scared of going to the jail? I'm not scared. I want her back in my arms. This is not fair. I will be the last to fall. Você tem perdido o sono durante a noite? Você tem chorado vendo a sua família se desmoronar. Sua vida tem tido mais momentos de tristeza do que de alegria. Chegou a hora de pôr um fim ao seu sofrimento. Veja o que a Bíblia diz. Contaste os meus passos quando sofri perseguições. Recolhestes as minhas lágrimas no teu odre. Não estão elas inscritas no teu livro? Neste Dia das Mães, será o dia em que todas as suas lágrimas e o seu sofrimento serão colocadas no odre de Deus. Com um lenço, você enxugará suas lágrimas. Irá trazê-lo a uma universal mais próxima a você para colocar no odre de Deus. E pela fé, ele colocará um fim a todo o seu sofrimento. Neste Dia das Mães, 10 de maio pela manhã, no Templo dos Milagres, 1840 North East 41 Street, em Pompano Beach, Flórida, ou em uma universal mais próximo a você.